Salve na camas, bom dia, boa tarde, Nossa, boa salve na noite. camas foi até mais triste Foi agora. mais triste, tá? Porque não temos resumo pra Do esse vídeo. Paulo. Tá. Se os outros vídeos a gente já ficou confuso, tipo, que era só um personagem. Imagina isso aí. Tipo, a gente... Eu não lembro muito do Dante. Realmente, não, eu não consigo, cara. Porque, tipo, no som... É... Sorveríssimo. Eu lembro que ele era bonito, e... depois ele era feio, depois ele era bonito. Ó, tem o Capiroto, tem Gal, tem Kian. Tem as... Como que fala? É... As relíquias, né? Enfim, bora, bora. É o som da Anne, Ordem Caos, com feat da URT e Henrique Mendonça. Que agora faz parte da URT, né? Essa música é um resumo. É um resumo de tudo. Fodeu. Escute todas as músicas do Drop, a ordem, de forma cronológica para a melhor experiência. Eu vou Link da playlist na da descrição. Tá, merda, isso aqui, velho. É igual na música do Kian, do Kian, que pega e fala, ah, eu fiquei sem reação quando meu sonho morreu, lá já vai ficar sem reação também aqui, tá ligado? Praticamente. Cara de paisagem. Olá, senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos à Ordem URT. Só que nessa música, quem estará mestrando não serei eu, será outra pessoa. Só vai. Caralho, sejam bem-vindos. Caralho, que foda. Isso que aqui massa, foi foda. Parece... São os pilares da certeza que nos mantém som. A membrana era pra manter longe a escuridão. Um lado onde as regras são insignificantes. Depois de descobrir nada, mas será como antes. Mas abalada por quais cruéis é seu coração. Abrindo um caminho para. Desespero, destino, não vou me importar. Não ligo para os nomes, incluindo o seu. Por isso que abandonei o meu. Desde o início tudo passa pelas minhas mãos. Cada decisão, cada ação não foda, foi né, tipo, em vão. Chamado por causa do nome do... algum lugar, evitei de escutar. Mas agora vou atrás da verdade, me mata. Como meu pai, eu quero ser um herói. Eu quero fazer histórias de pessoas incríveis. Quando você se foi, só o que restou foram lembranças e evidências. Ordem, desordem. Ordem. As portas já se fecharam, mas sei que podem. Vai ficar tudo bem. Eu sei que conseguem, são fortes. Espero se passar agora me despeço. Vou me sacrificar para salvar, eu sei que é o certo. Eu perdi tudo em pouco e pouco. Pô, não sei... Mas tá meio rápido, véi. Tá meio rápido essa parada, tá ligado? É igual ali, pega algumas referências, igual tipo ali do Sorveríssimo, tá ligado? Do negócio do nome da parte do... Kukian, Kayan, muito foda. E olho sempre aberto, Arthur. Olho sempre aberto. Perdi tudo em pouco e pouco. Não sei como sair viva da primeira missão. Eu vou tomar uma garrafa pra cada pessoa que eu não pude salvar, então. Sou o mesmo de antes. Junto com a equipe, vamos numa missão.
da ordem. É uma maldição. Salvar todos vocês, eu vou morrer aqui. Doma ou Animas? Cara, eu sempre fico na dúvida qual foi a noite mais triste, tá ligado, mano? Porra, velho. Que quebrou, foda. Agora vai vir a parte do Luscão. Pra quem começou pelo inferno, paraíso é longe. Pra quem andou no purgatório, paraíso é meta. A ironia do destino hoje me chamam Dante. E dizem que alma divina comente. Rede a seu coração supera. Meus olhos vão se abrir ou se fechar. Mas essa decadência não vai ser eterna. Não oculta a chance de trazer minha flor de volta. E a mesma chance de perder todos que estão à minha volta. Desculpa, eu não confio mais. Seja minha culpa. Decadência, puta. Caralho. É indestrutível, não vou olhar pra trás. De cinza, espero viver. É tipo de mal. Sei que hoje pesadelo, jeito nasce o mal. Se só ele não vai ter fim, então eu sou um caos. Sentido na vida, todos vão morrer um por um. Vou morrer sozinha, a supernova cai. Acabou. Ela foi paranormal. Ela morreu praticamente que nem o Thiago, né, pô? Foi a cópia do Thiago. Ou não? Sozinha, a supernova cai. E algum momento paranormal vai te encontrar. De fora para dentro, energia vai me moldar. Eu só tenho uma missão, yeah. Encontrar um anfitrião. Eu só não sabia o que isso iria me custar. De longe eu vejo a calamidade se aproximar. Esse é o único jeito, novamente eu vou lutar. Uma resposta de onde pode me esperar. Não se preocupe, eu ainda estarei vivo para quando você voltar. Equipe a puta. Como é bom. Faltou o inglêsinho do Henrique Mendonça. Sem brincar. Eu já tô aposentado, mas pode confiar. Porque contra mim o outro lado ainda não conseguiu ganhar. Nem vai ganhar. Luto por ele e por ela. Essas memórias irão me sustentar. O Binho não precisa se preocupar. Se a morte dela não me derrubou, o anfitrião também não irá. Caralho. Olha a mudança. Caralho, velho. Genial. Sinto a cura. Momentâneo enquanto a lâmina atravessa. Qualidade que te leva pra loucura. Vai ser quando ela te tortura. Cura pra machucar. Fazendo justo ao dono calçal. Ela explodirá de uma vez se tanto você quer caos. As festas já estão prontas para o checkmate final. Ao transbordar poder, você são os fantasmas. Baixo, vai nessa. Podem fugir, mas a calamidade se encontrarão. Mascarado, desgraçado, corta sem tanta vitória. Derrubado na porrada, bota fora, mas agora. Isso ainda não acabou, vai começar de verdade. Eu vou voltar. Vocês não vão para a calamidade. Nossa. Segundo pacto a vocês. Quando nos encontramos de novo, será a última vez. Segue o caminho de vocês. Mas marcará o fim de vocês. Estou duas escolhas. Conhecimento ou sangue. Pare a calamidade. Ou eu uso para o antes. Vencer o fraco, aceita meu pacto. O destino será morrer. Por que a parte do escão da Bolívia tá muito melhor, né? Eu vim te oferecer um pacto. Caralho. E aí, amor, você aceita o pacto? Não, você tá doido. É um pacto pelo like do público aí, pô. Venda sua alma. Que horror.
melhor. Porra, eu vou. Cara, quem sou eu, só... mas eu acho que as partes do, dos capirotos fica melhor, né? Eu só aproveitei a, muito a vibe. O que você tem pra falar sobre esse som? Eu só aproveitei a vibe. Porque não tinha como entender. Literalmente, se você não assistiu. É pra você pegar a referência, no caso, pá. Não, entendeu? Não tem como. Dona Luth. Eu te ofereço um mato. Aí vai, né? Mas, enfim, mas espero que você tenha gostado do vídeo. A gente não tem muito o que falar sobre esse som. Talvez quiser dar um resuminho aí. Acho que a gente vai entender com o seu resumo. Pode mandar. Cara, é que, tipo, eu sou muito teimoso. Quando eu não entendo uma parada, eu vou atrás. Então, querendo ou não, um dia nós vamos ver todas as temporadas, 4 horas. Foda-se, eu não quero nem saber. Você anima? Vai. Você anima? Uhum. Beleza, então. Muito obrigado, Paulo, novamente, pelo patrocínio. Acho que a gente esqueceu de falar ou não? Não, a gente falou, nem falou? Enfim. Não. Vamos deixar o link original do vídeo da Anne aí embaixo. Junto com a roxinha, Discord, redes sociais e o link do canal secundário, que lá também tem os videozinhos da Ordem. A tem gente fez toda a sequência. Que o Paulo, inclusive, que patrocinou todas, muito obrigada de novo, Paulo. Aqui o último vídeo, aqui pra você se inscrever. Porque se você não se inscrever, cara...